Bom, vamos lá, galera. Vamos lá para a teoria que liga este personagem novo dentro do Minecraft, que é o Axalot, para este novo mob, que é o Warden, o novo boss do Minecraft, o novo mini boss do Minecraft. Isso a gente vai ver agora em um dos fóruns mais conhecidos do Minecraft, Reddit. Bora que bora, vamos pelo vídeo, assiste até o final e vem comigo teorizar, velho. E aí, gente, velho, hoje estamos aqui num vídeo muito da hora que eu tenho certeza que vocês vão curtir pra chuchu, velho. E hoje eu tô procurando alguma coisinha aqui pra colocar. Pera aí. Nossa, eu consegui colocar certinho o óculos, né, mano? Eu só tinha um trabalho, não vou nem mais colocar. Não vou fazer essa piada. Eu ia fazer a piada que eu era bem inteligente e tudo mais. Depois dessa tentativa de colocar o óculos, eu não vou mais. Mas enfim, hoje... Que hoje eu vou mostrar pra vocês uma parada que talvez seja uma teoria muito gostosa que... Ah, meu brother, isso daqui, ó, me arrepiou os cabelos do braço, mano. Porque faz sentido, tudo que isso... Ah, meu brother, tem umas pessoas que fazem umas teorias que eu fico tipo, ah, esse cara pode ter razão, não é mesmo? Mas enfim, vamos pro vídeo, galera, que eu tenho certeza que você vai curtir mais antes. Se você puder, deixar o quê? Tá sentindo o cheiro? É o Stux que vai pedir like? Meu brother, o YouTube realmente precisa que vocês deixem like nos vídeos. Então, se você puder deixar um like no vídeo, cara, muito obrigadão. Tamo junto, meu brother. Também se inscreve aqui no canal, porque eu posto 3 vídeos todos os dias: 14, 15, 16, 15, 18, 15 de atualizações, de mods, de data pack, de browsers, browsers e browsers, browsers. Tá? Então, se inscreve aí também, tá? E também, olha só, isso daqui. Isso daqui, galera, sabe o que é isso aqui? É o meu segundo canal. Stux jogando, que lá eu posto mais 4 vídeos todos os dias. Sim, são 7 vídeos que eu posto no YouTube todos os dias. 7 vídeos, tá? Isso daqui não são 7, isso daqui são 4, tá? Que eu posto lá no meu segundo canal. Que o primeiro é de jogo diferente, tipo Roblox da vida, que eu postei ontem, tá? Pra lá assistir, que é o Adopt Me. E também, os outros 3, galerinha, é de PKXD. Então vai lá se inscrever, que quando eu chegar lá a 500 mil inscritos, eu vou sortear 500 reais de gift card lá no meu Instagram, que é esse daqui, ó, Stux_17. Se tu não quer ir lá no meu segundo canal, pelo menos me segue no Instagram pra participar do sorteio, tá, meu brother? Eu sei que vai ter gente que só vai me seguir no Instagram. Então pode ir lá, fica à vontade. Vamos, velho, vamos pro vídeo. Caraca, que estressado, né, velho? Bom, vamos ver. Eu sou estressado. Começa o vídeo, eu já fico bravo, assim, ó. Começa o vídeo batendo no teclado, só pra vocês terem ideia, mano. Enfim, ó. Quem tá lá andando lá? Vocês viram? Não vou falar nada daquele mob lá, velho. Vamos recapitular o que tá acontecendo pra algumas pessoas que moram debaixo de uma pedra, que nem o Patrick Estrela, velho. Que é o seguinte, Minecraft vai atualizar pra versão 1.7.3, tá? 1.7.3 não, o perturbado, 1.17 do Minecraft, chamado Caves and Cliffs, que são tipo, cavernas e colina. Não é colina, um cara me falou qual era o nome da tradução de Cliffs. Não sei, enfim, velho, vai ficar montanhas, tá? Vou falar montanhas, tá? Mas não é montanhas, senão seria Caves and Mountains, tá, meu brother? Mas enfim... Galera, vamos pro vídeo. Seguinte, lá no Minecraft Live eles anunciaram pra gente um mob bem da hora, tá ligado? Um mob bem louco, meu. Que esse mob se chama Warden. E aquele brother lá, cadê aquele... Coceira no nariz, pera aí, dando aquela coceiradinha no nariz por causa da rinite. Aquele mob lá, velho, tá vendo lá, andando lá? Oh, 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 oh. Olha lá a cabecinha dele, olha o chifrinho dele. Ah, ela era diferente, né, mano? Tô ligado. Galera, é diferente. Enfim, esse daqui, galera, é o mob novo do Minecraft, é o Warden. Só que aqui ele é só um Iron Golem, tá? Se a gente bater, ó. Opa! Não tá fazendo nada com ele. Tá? Esse daqui é o Warden, o novo mob que vai ser adicionado na versão 1.17. Isso aqui é só uma textura, só pra vocês terem ideia de como ele vai ficar dentro do Jojo. Tá? Ele é literalmente do mesmo tamanho do que o Iron Golem, tá, galera? Os caras estavam mandando umas prints lá dos desenvolvedores do jogo e realmente é muito parecido, tá? Realmente muito parecido. Mas o que que acontece? Também vai ser adicionado um novo mob dentro do jogo. Que é esse bichinho aqui, ó. Vamos colocar ele aqui, tá? Vamos colocar aqui, ó. Os toquezinhos. E prontinho. Vamos colocar aqui. Aqui. Nham, nham. Nham, nham. E... tá prontinho, saborzinho. Saborzinho? Falei sabor. Será que eu falei sabor? Mano, vamos colocar aqui, galera. E pronto, tá prontinho o sorvetinho. E agora, galera, eu vou adicionar um mobzinho aqui. Vocês vão falar, que é isso aqui? Que é isso? Isso daqui, galera, é o novo mob do Jojo. Meu Deus do céu, que feio. Ele ficou meio feio aqui na água, né, velho? Tá meio feio, né, tu? Tá meio feio. Que é o Axalot, galera. É muito difícil falar o nome desse mob aqui, galera. Que é o Axalot, tá? É esse mobzinho que vai ser adicionado dentro do Minecraft. Ele só vai ser spawnado apenas embaixo das cavernas, nas lagoazinhas de caverna. Eu acho que ele não vai ser summonado no mar. Ou talvez ele seja.
Eu não tenho essa informação, mas a única, o único local que eu vi ele até agora dentro do Minecraft foi literalmente no Minecraft Live, enquanto ele estava numa caverna. Então eu acredito que ele só vai ser spawnado na caverna. E temos o amigo dele, que parece um rato. Isso aqui já parece um... Isso aqui parece... Tá parecendo um rato, não tá parecendo um axolote, tá? Lembrando que esse mobzinho aqui, galera, ele existe na vida real, tá? Ele é um mob, acho que a gente pode chamar ele de salamandra em português, tá? Eu não tenho certeza disso, mas eles existem e a gente pode ter até eles em, como pet. A gente pode colocar eles num aquário, esses bichos aqui não fazem nada. Literalmente nada, entendeu? Porque ele nada... Chega dessa piada, Stux! Terceira vez que tu faz isso em vídeo, mano, que saco! Mas... Bipolar. Mano, e aí o que que acontece, galera? Tem uma teoria aí por trás dentro do Minecraft que liga esse personagem ao... Ah, cadê ele? Bom dia, tudo bom? Não quer trabalhar? Não quer trabalhar no vídeo, né? Não quer trabalhar, né? Não? Opa! Chega... Beleza, ele não quer trabalhar no vídeo. Mas enfim, tem uma teoria que, supostamente, esse mob seria este mob. Na verdade, este mob seria este mob. Eu vou mostrar pra vocês agora. Só se liga nisso daqui que eu vou falar agora, velho. Bom, vamos lá, galera. Vamos lá para a teoria que liga este personagem novo dentro do Minecraft, que é o Axolot, para este novo mob, que é o Warden, o novo boss do Minecraft, o novo mini boss do Minecraft. Isso a gente vai ver agora em um dos fóruns mais conhecidos do Minecraft, Reddit. Bora que bora, não pula o vídeo, assiste até o final e vem comigo teorizar, velho. Bom, galera, te trolei, né, meu brother? Isso aqui é meu Instagram, vai lá me seguir, porque é lá que eu vou fazer o sorteio de R$500 de gift card. Vai lá, porque eu já fiz de 150, tá? Enfim, vamos aqui pra este vídeo aqui, galera. Olha só, essa teoria aqui é gostosa. Essa teoria aqui é gostosa demais, hein, meu brother? Chega a cuspir aqui, de tão verdade. Que é o seguinte, galera, isso daqui é uma imagem, tá? Do Warden, dentro do Minecraft. A gente pode até procurar aqui o Warden Minecraft, tá? Dentro das imagens aqui do Google Imagens, velho. Se o meu PC aí ajudar, né, velho? O que temos aqui, ó? Essa daqui é um sketch dentro do Minecraft. E o que que acontece? Eles inverteram as cores, tá, galera? Eles deram um Ctrl E no Photoshop. E aí, o que que eles encontraram, galera? Eles encontraram realmente as cores parecidas, muito parecidas com o Axolot. Axolot, eu não sei como é que pronuncia esse nome. Se você inverter as cores do Warden, eles aparecem quase idênticas ao Axolot. Axolot. Ai, meu mob difícil. Isso não pode ser uma coincidência. Então, assim, vem comigo, galera. Primeiramente, vamos dizer dos axolotes. Vamos procurar esse mob aqui na internet, só pra vocês verem que bonitinho, que fofinho que é esse mobzinho aqui. Pra pegar demais, eu quero morder isso. Dá um soco na costela desse mob. Tô brincando, não quero não. Tá? E ele é muito fofinho. E aí ele tem esses negocinhos aqui. E o Warden também tem isso daqui na cabecinha. E aí a teoria por trás dessa parada aqui é que os dois são a mesma pessoa. Primeiro, a gente só encontra eles dentro de caverna. Segundo, eles são realmente muito parecidos. E terceiro, esse axolote aqui, se eu não me engano, tem um sistema de... Com esses negocinhos aqui que ele consegue sentir as paradas e tudo mais. Eu não cheguei a pesquisar sobre isso, porque... Eu sou desses, né? Todo mundo já sabe. Mas enfim, o que vocês acham, galera? Eles realmente podem ser irmãos? Ou será que aqueles mobs ali têm uma ligação? Que nem o zumbi, a Drowned tem uma ligação com o zumbi normal e o zumbi normal tem uma ligação com o Husky. Será? Eu não tenho certeza disso. Mas que realmente é uma parada que faz muito sentido. Faz. Por quê, galera? Porque dentro desse conceito do Minecraft, lá na live deles, eles tentaram fazer um negócio que seria fofinho e, ao mesmo tempo, amedrontador pra gente. Então, eu achei interessante. Acho que seria legal isso aí ser realmente adicionado, essa teoria por trás dessas paradas aí. O que que vocês acham, galera? Comenta aqui nos comentários que eu quero saber. Ok, meu brother? Que essa... Parece um rato também. Ele não faz nada, né, velho? Deixa eu ver esse mob aqui. Que bicho mais paia do mundo, né, velho? Não faz nada, velho. Só fica aqui, ó. Olha que incrível, uau, você nada aqui, que mobzinho incrível, nossa, eu adorei esse mob, não faz nada. Enfim, vou deixando o vídeo por aqui, brother, muito obrigado por vocês agora, beijão, tchau, tchau e um queijão.